Estou na cidade de Viamão, né? Bairro São Tomé. Estamos recolhendo esse animalzinho aqui, que está com o olho para fora, tá? Hoje é dia 20 de 2 de 2019, gente. Vou levar para o Instituto Paula Lopes, né? Que ela vai assumir todo o tratamento desse animalzinho. Um abração.